Boa tarde, pessoal. Mais um vídeo aqui no canal Roteiro da Vida. Eu sou o Yokai. O vídeo de hoje vai ser uma OCP, uma oficina de criação de personagens. E o tema dessa OCP vai ser inflação de interpretação, né? Inflação na interpretação ou na leitura. O que eu quero dizer com isso, né? Primeiro, quando você vai ler um texto ou interpretar uma obra, apreciar uma obra, qualquer obra que seja, você tem a obra em si, né? A obra que você consegue perceber, aquilo que você consegue interagir com ela. E a partir disso você pode descrever a obra nos seus trâmites técnicos, nos seus trâmites materiais, nas intensidades, nas sensações que ela causa. Isso é o mínimo, né? É o patamar de interação inicial. Junto a esse patamar de interação inicial, temos o patamar de conhecimento, de episteme, de descrição, onde temos certos elementos, né? Já agregados junto a nós, né? Enfim, uma teoria já pré-estabelecida para que possamos aplicá-la junto à obra ou aplicá-la junto ao mundo. E aplicando essa teoria, a gente, para além de descrever as sensações que a gente tem, a gente aprofunda, né, a compreensão, a intensidade do impacto intelectual que a obra tem na gente. E o que acontece? O que é uma inflação de interpretação? A gente tem uma interpretação sobre um objeto. O objeto ele tem certas características, intensidades, potências, e a gente interage com ele, sente essas sensações, sente essas potências, e a partir do momento que a gente sente, a gente pode descrevê-las. Como a gente descreve, se a gente se ater apenas ao mínimo, né, apenas aquilo que pode ser descrito imediatamente, o mais superficial, as coisas mais patentes mesmo, as mais diretas, né? Você pega, por exemplo, um filme, você vai lá e descreve como é que foi uma atuação aqui, um momento ali, usando de referência e de citação certos momentos, a cor, ou o ângulo da câmera, ou a luz, ou o ritmo, a trilha sonora, o impacto que você teve emotivamente, que te afetou, né, afetivamente, de maneira emocional, naquele momento. Isso é a descrição mais uma crítica, uma leitura mais palpada, mais centrada, né? Ela tem uma certa qualidade ali de acordo com a sua, de acordo com o quanto você consegue descrever esses elementos mais diretos, né? Que estão de fato na obra, né? Uma inflação à interpretação, uma inflação na interpretação, seria a partir do momento que você usa esses elementos para tirar uma leitura, não fantasiosa necessariamente, mas uma leitura original. A partir da obra. É uma interpretação que você usa a obra como trampolim para você aprofundar alguma mensagem da obra. E não tem uma qualidade negativa ou positiva em nenhuma desses modos de ler a obra, né? Uma coisa que a gente tenta ficar, que é o pé no chão, né? Que pegar as características mais estruturais e básicas da obra, para a partir disso fazer uma leitura mais expansiva, né? Só que essa leitura expansiva, ela tende, e aí é um problema, a inflacionar e a interpretar e a over-interpretar. Ou você põe coisa na obra, coisa que não tá na obra às vezes. E é a pegada, não tem nada de errado você pôr coisa que não tá na obra, porque o problema não é esse. O problema é você ter a obra, analisá-la de maneira concreta, fazer inferências a partir dos ganchos e das pontas soltas que a obra permite. E manter aí o nível de análise. A partir do momento que você vai inflacionar a sua interpretação, ou você fala, eu estou fazendo uma interpretação inspirada, pegando uma mensagem, pegando uma reflexão filosófica da obra, fazendo uma interpretação que não está dito literalmente na obra, que é aquilo que a obra propõe no mundo, uma potência que a obra dispõe para o telespectador, né? De o telespectador criar junto à obra, mas ele não está analisando a obra, ele está criando a partir da obra. Então, fazer uma interpretação onde você usa essa criação que você teve, essa inflação interpretativa, para descrever a obra, é corromper a obra. Por quê? Porque não está na obra. É uma possibilidade de reflexão, mas quando você tem que se afastar, você chega lá, reflete sobre aquilo que está estruturado, sobre os pilares mínimos. Analisa eles ali de acordo com a episteme vigente, de acordo com as regras e com toda a metodologia de debate, né?
Enfim, tem N modos de debater som, cor, intensidade de direção, N coisas, essas coisinhas. A partir disso, temos a possibilidade de utilização da obra para um outro diálogo, mas aí que tá, tem que separar. Porque se não separar, você está dizendo que a obra não diz. E você está interpretando, overinterpretando, e por isso que é uma inflação de interpretação, e na interpretação, onde você começa a dizer coisas sobre a obra, ou falar que a obra fala coisas, que ela expressa coisas que ela não necessariamente expressa. E há uma linha muito tênue entre a crítica sobre o que a obra expõe, né, o que a obra coloca imediatamente, e sobre aquilo que a obra proporciona de coisas extras, né, de desdobramentos a mais. É normal, é muito normal e é muito complicado, mas a gente faz isso o tempo inteiro e é interessante a gente fazer isso, aliás. Que é sempre estar inflando as coisas. Inflando o valor, inflando a qualidade, inflando a emotividade, aquilo que a obra te causa, você põe no pedestal, e a partir desse pedestal você lê coisas acima do que a obra estava descrevendo. Isso dá uma grande. Isso é bom no sentido de que deixa a obra rica, enriquece, né, as possibilidades que a obra põe no mundo, que ela propõe para o espectador e propõe como si mesma. Mas também tem um problema de que isso sacraliza a obra, em certo modo, e isso dá uma leitura enviesada, que vai ser utilizada como se fosse a obra, né? Como se fosse o objeto. Cria uma aura que se desprende, essa aura ganha vida própria, e essa aura, além de ganhar vida própria, ela consome e ela absorve a obra. É como se a obra fosse agora essa descrição extra, como se ela fosse essa inflação, essa sobre exagerado, essa interpretação exagerada. Isso acontece. Filosofia, por exemplo, a gente vai lá, faz uma análise do negócio, a gente tenta ficar no texto para a gente não superinterpretar, né? Não overinterpretar. Se a gente fizer isso, a gente distorce o que o pensador quis dizer. A gente não sabe de fato o que o pensador quis dizer. A gente tem toda uma teoria, toda uma sincronia social, histórica, de relação com o conhecimento, onde a nossa leitura do pensador tem uma espécie de senso comum ali, uma espécie de zona de conforto, uma espécie de estabilidade de comunicação e de linguagem, que aquilo que ele disse é aquela mesma coisa que a gente lê. Não dá para saber, mas enfim, a gente tem um patamar ali né, de equilíbrio, né? A gente chega num acordo. Agora, se a gente lê a mais, principalmente no campo da pesquisa, a gente está distorcendo e colocando o nosso pensamento. E por isso que em academia, né, em geral pesquisa, eles evitam e querem que a gente evite, que a gente se coloque no texto, porque se colocar no texto muitas vezes é ser autor. A gente não quer, eles não querem que a gente seja autor. Eles querem que a gente seja espectador e comentador. Então, fazer comentário é você perder as potências de interpretação, né, as potências de expansão, e tentar se manter o máximo possível no objeto. Embora esse se manter no objeto também seja bem complicado, porque se você está materializando o objeto na leitura. E o que ele quer dizer já é uma interpretação, já é uma overinterpretação, já é uma inflação interpretativa. Só que é uma inflação interpretativa aceita e normativizada e funcional nesse sentido, nessa relação, né, de acadêmica. Então, tem uma margem de metodologia onde até certo ponto é aceita a sua inflação, porque ela está no pé no chão do senso comum. A partir disso, você está distorcendo o autor. E qual é a linha que é cruzada? Onde está essa linha imaginária? Quando você cruza essa linha? A gente não sabe quando a gente cruza essa linha. Mas essa delicadeza é um puta de um problema. Não dá para saber quando essa linha é cruzada, não. Ela vai da autoridade de quem lê e da autoridade do pesquisador-chefe, né? Do cara que diz a leitura adequada, a leitura correta. E tem o. Ele é dono, né, da leitura. Ele é dono da interpretação e ele é dono do julgamento. Mas aí já para você ver como a inflação de uma interpretação já é patente mesmo na interpretação natural. Mas digamos que a gente tem um limite ali, imaginário, mas vamos estabelecer um limite, onde
A obra diz isso. Aí você percebe, quando a pessoa tá sendo autoral na sua interpretação, sendo um comentador, autor junto, né? Ele em paralelo, ele não é só um comentador, ele também está criando junto pela intensidade, né? Porque a obra lhe propôs, né? Ele está sendo inspirado, né? Pela obra, e a partir dessa inspiração ele está criando junto à obra. Então, uma interpretação inflacionada, normalmente ela cria uma aura, como eu falei, e ela sacraliza a obra e ela cria. Isso é o problema, né? Porque ela engessa, e de certo modo, assim, ela distorce muitas das mensagens da obra. Ou da coisa que você está analisando, do quadro, do anime, do filme, da série, do filósofo em geral. E filosofia, história da filosofia, nada mais é do que inflacionamentos aceitos como não inflacionamentos. Então, teorias de interpretação que são tomadas como boas o suficiente para descreverem as coisas sem que elas tenham autoria ou corruptela, né? Como se elas não fossem corruptelas. Elas corrompem, não dá para negar que corrompem. E todo comentário nada mais é do que um modo outro de absorver uma coisa sem identidade, criar uma nova identidade, dar uma nova autoria. O comentador é o autor. Não, o Nietzsche era Nietzsche na época que ele nasceu. Quem comentou Nietzsche não era Nietzsche, então ele absorveu algo. Ele, tipo João. João leu Nietzsche. E a leitura de João, ele não está lendo Nietzsche, ele está lendo João. Esse é o ponto. Só que ele está absorvendo tudo em si e retranscrevendo Nietzsche, ou retranscrevendo o Nietzsche através do João. Então já não é mais Nietzsche. Nietzsche morreu e Nietzsche também nunca foi ele mesmo, porque ele já está fazendo isso com o contexto dele também. Mas a partir do momento que a obra está estancada ali, foi feita, né? Está ali, pronta. Beleza, aconteceu. A partir do momento que ela é interpretada, ela já é criada, materializada. Então a interpretação já é uma materialização e uma inflação. Essa inflação, como eu falei, se ela for aceita como uma interpretação de descrição, de natureza, de essência da obra, é como se a obra tivesse uma identidade agora. E essa identidade, ela tem certos limites de expansão, limites autoritários de expansão. Quando você pega um anime, Akira, ou outro anime qualquer, e você usa elementos dele para dizer o que ele diz, para além do que ele diz, está expandindo a capacidade de comunicação da obra e expandindo o que a obra realmente diz. O que ela realmente diz a gente não vai conseguir saber. Só que tem os patamares de controle. Eu sei que está confuso isso aqui, mas tem os patamares de controle. O quanto você consegue argumentar de maneira a que a sua interpretação, a sua expansão, a sua inflação, ela não corrompa e não seja ditatorial, ou enfim, fixa demais, ou que queira dar conta da obra, sabe? Esvaziar a obra, ou algo assim. Então é essa, sempre essa delicadeza de você estar numa inflação, já num processo histórico de inflação, de interpretação, que dá identidade, e a partir dessa identidade, além de você discutir dentro desse núcleo fechado, que é a identidade da obra, expandir essa identidade de maneira coerente, funcional, e que mantenha uma harmonia com o material original. Por exemplo, dizer que Akira é uma novela mexicana, ou que tal livro tem elementos de terror, mesmo não tendo, e tentar justificar isso, e fazer leituras e mais leituras onde você cria em cima e pega como se fosse um Lego, né? Começa a montar e deixar um câncer à obra. Como se a obra pudesse propor qualquer tipo de leitura, e força na barra, às vezes, né? Isso acontece com muita frequência, porque, como eu falei, é muito normal cruzar essa linha de inflacionamento. Então, tem que tomar muito cuidado quando a gente está lendo, interpretando, do como a gente cruza essa linha para que esse cruzamento, essa nova reconstrução, nova interpretação, seja, para além de tudo, uma via de leitura possível que muda um pouco a identidade no sentido secundário. Tipo, pega a obra, bate uma cópia dela, nessa cópia, a segunda versão da obra, você molda ela novamente. Tudo bem, mas não querer que essa segunda versão seja a mesma que a primeira. Como se você tivesse um original e esse original fosse a inspiração, mas a partir do momento que você pegou, bateu uma cópia dele para fazer um comentário dele,
e você quer ser autoral e você quer inflacionar, então você já põe, ó, essa é uma leitura inspirada, essa é uma leitura filosófica, é uma leitura ensaística, eu estou pondo elementos novos, fazendo um debate novo, tentando tirar, sugar da obra coisas que são, não são imediatas, coisas que te dão, que te afetaram, ponto, entendeu? Coisas que te fizeram um efeito. Essa é uma leitura, essa OCP é o quê? Nada mais é do que debater o modo como a gente aprende a leitura. E quando você pensa em pessoas ou em personagens que estão interagindo com o mundo, o como eles estão interagindo com o objeto já meio que com uma identidade fixa, e o quanto essa identidade pode ser ou não corrompida, ou maximizada, ou utilizada de N modos ideológicos, N modos morais, N modos intelectuais diferentes, redescrevendo-a, redando uma nova identidade para ela, corrompendo-a, não no sentido negativo, mas reconstruindo a obra o tempo inteiro, e dando um novo significado para ela, muitas vezes por interesse próprio, para usar como, sei lá, como ferramenta de autoridade. Tipo, ah, eu sou especialista nisso, eu descrevi a obra aqui, a obra é isso, e eu uso essa autoridade para, sei lá, para ganhar salário de crítico, para ser alguma coisa no mundo, para ser um comentador adequado da do filosofia, por exemplo. Isso acontece. A gente pega e fala, ah, eu sou um bom comentador, eu reinterpretei a obra, reescreveu em cima, se você for aceito, aquilo volta, de fato vira a identidade, tipo aquela a identidade original da obra, que não existe, mas que estava ali em senso comum. Se você for um bom comentador na sua cópia, no, no, na, na obra ponto 2, né? Na cópia da obra, você pode trazer esse 2 para o 1 e apagar um, entendeu? Trazer a interpretação sua que foi muito boa, e se tornar a interpretação vigente e apagar a identidade original que não era essa. O que acontece o tempo inteiro, entendeu? Faz parte da nossa interação com a obra, com as obras. E pensando em personagens fazendo isso na realidade, né? Pessoas ou personagens fazendo isso na realidade, eles interagindo com uma coisa que tem uma espécie de regra ali, de constituição ali, de boas, aí ele faz uma interpretação. Se ele tiver autoridade para suprimir a identidade original e pôr a interpretação dele como se fosse a identidade original, ele faz. E ele cria um poder, né? Um poder epistêmico, de descrição, enfim, N consequências em volta dessa regra vigente, né? Que nada mais é do que a identidade. Você deu a identidade para o negócio e você ganha renome junto a dar a identidade para as coisas. Porque é uma via de mão dupla, né? Você dá identidade, a coisa dá identidade para você. Se você descreve a obra de maneira muito competente e dá uma identidade para a obra te dá o ego, te dá o renome, te dá a leitura, te dá a capacidade de ser alguma coisa, entende? É sempre uma via de mão dupla. E é isso. Para personagens é extremamente interessante você pensar o quanto eles moldam o mundo e o mundo dá valor, né? Agrega valor a eles e eles se tornam, nesse modo aí de pensar, personagens com status, né? O status que o personagem ganha na relação com o mundo. Essa é a ideia dessa OCP. E é uma autocrítica também para mim manter sempre alerta, né? Quando eu vou interpretar alguma coisa, porque eu também faço interpretações secundárias. E como eu falei, para respeitar a obra, eu pego a obra no original, bato uma cópia. Vou na segunda versão. Eu não vou tentar voltar a segunda versão para a primeira versão para apagar a primeira versão. Muita gente faz isso. Ou seja, fazer a sua interpretação ser a identidade real da obra, né? Como se fosse a essência da obra. Eu não faço isso. Eu só faço uma segunda interpretação. Essa interpretação é a minha leitura. Essa leitura pode ser ou não debatida, ter outras inúmeras leituras e manter a fluição da interação e do debate. Essa é a minha pegada. E eu já li recentemente uma resenha sobre um anime que eu também fiz e tinha muita, muita inflação na interpretação. Eu olhei, nossa, mano, você tá fazendo e dizendo que era obra. Então eu olhei, putz. Então, né? Você entendeu errado no sentido de que você entendeu o que você quis entender. E não que esteja errado, mas o problema é que apagou a identidade original, entendeu? É como se aquilo fosse o correto. E eu nunca vou tentar que aquilo seja o correto. Para mim, sempre vai ser uma leitura possível, porque a identidade original da obra, para mim, não existe. E para mim, o senso comum que você lê ali, quem tiver de acordo, coletivamente de acordo,
os patamares mínimos da obra, tem cor, tem direção, tem uma certa qualidade aqui, uma certa qualidade ali, um ritmo aqui, um ritmo ali, tá ótimo. É, isso é o básico. Eu, através disso, faço uma interpretação que não quer sobrepor e corromper essa interpretação comum, original. E é isso. É só mais para esse debate que eu acho extremamente necessário. E desculpa o vídeo ficar longo, mas é OCPs, né? OCPs são um pouco mais longas. Essa é a ideia desse debate, a ideia de como entender pessoas e personagens que põem isso em prática, e o quanto é complicado interagir com as coisas sem ser dono delas, né? Mesmo que sem querer. Bom, obrigado por me ouvirem e até um próximo vídeo, pessoal.